Fala galera do canal. Chapada Diamantina. Felicidade, amor, aqui é aquela rocha, assim é o data daquela abertura, aqui, ó. Coisa linda, maravilhosa. Belezas naturais da Chapada. Aqui é muito lindo. Ó. Thiago aqui no céu. E aí, Dãozinho? E aí, Dão? Ei, segura aqui no celular. Deixa eu atravessar, vai, deixa eu atravessar. E aí, Zé, qual é a sensação de estar na Chapada? Ei, Zé, gostou demais aqui embaixo, Zé?